passo a passo recarga do cartucho calibre 20 metálico para caça de javali. pólvora vai ser a Fox, esse tubo preto aqui até a marcação da calibre 20. Próximo passo é colocar a bucha. Esse lado aqui, ó, que tem esse tipo de copinho, ele vai para baixo, porque é para assentar a pólvora, tá bem? vetinho aqui para empurrar até, até que sentir que dá para sentar a pólvora, tá? Chumbo 3T, 21 gramas ou 23 esferas aí. Sem mistério, vamos colocar o chumbo aí. Para esse chumbo não cair, tem essa buchinha de papelão aqui, ó. Agora, etapa final para selar e não cair o chumbo aí na caçada, é só derreter a cera da vela. E tá feito o serviço. E tá aí, meus amigos, recarga do cartucho metálico, bem improvisada, bem simples, para caça de javali. Valeu.